presidente. Bom dia. Bom dia, presidente. Solta as crianças para cá. Nós levantamos o nome de Jesus aqui e pedimos, Senhor. Amém. Em nome de Jesus, abençoe essas eleições. Amém. E conceda, Senhor, que presidente Bolsonaro tenha mais um mandato, Senhor. Onde vai, temos servido, ou ficar a pátria livre, ou morrer pelo Brasil. Pessoal, muito obrigado pela consideração. Obrigado.